Sua porta de enrolar está fazendo barulho? Entenda os motivos. Existem diversas razões para que uma porta de enrolar faça barulho. Muitas vezes, é possível reduzir o incômodo com medidas simples. Falhas na instalação, falta de lubrificação e desgaste natural das peças podem gerar ruídos. Barulhos excessivos podem indicar um curto-circuito no motor. Embora as portas de enrolar sejam projetadas para resistir à corrosão, a oxidação pode ocorrer em algumas situações. Recomendamos uma avaliação para verificar a extensão do dano e a possibilidade de reparo. A manutenção preventiva periódica é essencial para prolongar a vida útil de qualquer sistema ou equipamento. E com as portas de enrolar automáticas, não é diferente. Conte com a Favaretto para a manutenção da sua porta.